Por hora, vai. Eita pomba! É chicoteiro, mano. 20 por hora. Olha nesse vento como ela fica. Eita pomba! Tá morta! Olha como fica nesse vento. É, mano. Tá morta. Ah, não acredito, da onde saiu esse Ave! É TX, mano. Desculpa aí. Ave Maria! Ah, embolou, mano. Caramba. Sei pra que, não nem precisava dessa largada, né, Leitinho? Arruma aí, grande! Ixi, os caras já querem entrar. Arruma aí, grande, pra mim! Nem ferrando. Caramba. Pipinha de praia de novo, hein? Nossa! Ele ia dar, mano. Eu pensava que ele ia dar bicada assim, ó, pra dentro. E eu ia falei. Ah. Deixa a roxinha. Caramba, cadê a canja? Eita, deixa. Caramba. E aí, olha, sem querer saiu pro lugar certo. Ó, abrindo a linha, hein? Cê é louco! Ixi, já era. Tá morto. E aí, mano? Passou. Ei, velho, tá gravando? Tô. Tá gravando? Tá. Pediu roupa, Nada. tá gravando, meu? Tá gravando, tô. Só que os caras não tá deixando eu cortar nada. Você cortando. É, só tá gravando pipa. Ô gordinho, sai daí, gordinho. Olha lá, agora sim, então vamos lá. É lá, moleque. Lá agora. Aí o gordinho pega, tchau. Oxi. Não pegou. Acho que de caça verde, mano. Nossa, tem pipa lá em cima. Poxa, vida. Não pegou? Aí, ó. Muito bem feio, hein? Aí, ó. Agora, velho, ó. Agora? Onde que é essa amarela, mano? Vai dar, velho. Aí, ó, manda ele agora. Agora mesmo. Vira. Mano, essa verde aí, na hora que eu ia virar. Caralho, Agora, hein? agora, velho, agora. Tá morto. Nossa. Já foi. Aí, agora cadê? Quero mais. Olha lá, ó. Deixa comigo. A outra lá, Agora o quadradinho aí, ó. Cadê ele? Aí, ó.
Ai, abandonei. Travou a linha. Pra cima, pra cima. Travou a linha. Força pra cima, força pra cima. De que é essa verde? Não, é daqui. Daqui, ó, do seu lado. Ó, aquele lá bonitão, hein? Nossa, aquele lá é da hora, hein? Já era. Parada de mão. Louco, tá demais, Teixeira. Você é louco. Olha isso aqui. Aqui, ó. Sem puxar, hein? Sem puxar. Só na largadinha na moral. Tá. Volta lá embaixo, você tirante. Cadê? Volta lá embaixo, você tirante. Não, mas eu tô lá em cima. Ó, o chicoteiro só dando as instruções aqui, ó. Não, Pra você... cima, pra cima agora. Olha essa vermelha. Pra cima. Para. Puxa não chega não, que ela vai virar. Quando ela virar. Se ela virar, ela tá caindo aqui, ó. Para. Olha. Ih, caralho. Relão, esse pegou na cena. Ixi, é um pipi. Aqui, ó. Ela é do chicoteiro, porra. Ó. Pra cima. Força, pra cima. Ai, foi mal. Olha, ó, Parada de mão. Ih, inverte tudo, força. Inverte, força. cortou. De novo, já inverte de novo no gira. Inverte no gira. Boa. Só linha morta. Aí, ó. Parado. Ixi. Cadê o Pipinha? Ave. Pensei que eu ia tomar ainda. Vixe, tá cheio nessa aqui, hein? Cadê? Cortei. Vou parar então, hein? Olha lá. Cadê? Ah. Eu sei a lei de descer o segundo mais tiver dentinho na minha linha, hein? Uma pura malandragem da pista. Mas eu acho que não, bom, vamos ver. Passei por baixo. Moleque lá, Puxa, já saiu? ó. Moleque lá embaixo, lá ali, eu quero bem ali, ó. De onde tava aquela tropinha ali, ó. Eu tenho certeza que eles fizeram dentinho. Peguei. Não, ó. Parei a mão. Já era. Já caiu. Aí, ó. Para de mão de lado, ô Teixeira. O cara morre toda. Teixeira. Ave Maria! Ah, Se minha raia, fica embaixo da minha raia. Se minha raia for, você corta ali. Não deixa o moleque pegar lá, não. tá, vou pegar aquele pipa ali. Ah, já levaram. Foi não, hein? Tô liberado? Mano, cadê minha canja aqui? Minha linha tá embolando tudo. Volta pra canja. Pra canja ali, galera. Minha linha tá embolando aqui, ó. A canja é da xepa. O cara é cortador e Ó o azulzinho subindo. Ele é cego. Só que ele é cego. Ele é cortador, mas ele é cego. Olha lá que eu faço com o biquinho dele. Enrosca na minha linha. É louco, Cadinho, tá filmando, hein? Ó. Para, velho. Gil? Maldade, matando a criancinha. Já foi. Já caiu. Eita. Matando a criancinha. Deixa comigo então, chicoteiro. Passei por baixo. Cortei. Eita. Olha o tanto, galera. Pega. Como que tá essa aqui, ô? Como tá essa pipinha, ô Dentinho? Tá show, não tá, mano? Vê aí, ó. Tá show, não tá? Tá muito leve ou um pouquinho mais pesado você gostaria? Deixa eu pegar esse pipão, Chico. Ixi, o cara já caiu. Vamos pegar um pouquinho porque tem muito cara aqui. Bah. Bem embaixo. Amarelinha, vou pegar ela. Descendo é igual uma galinha. Amarelinha, hein? Onde que ela tá? Ai, velho, não tomou ela ainda não? Ah, ainda não, mas...
Vixe, mano, vou pegar ela. Olha, o chicoteiro tomou aqui, galera, pra essa azulzinha. Vamos pegar ela. Vai passar por baixo? Passa por baixo então. Não, então vem, aquele que... Agora, hein? Ah, mano, não caiu. Ah, velho. Foi mal, foi mal. Olha essa aqui, ó. Olha. Vou inverter. Olha essa verde. Nossa. Então uma linha aqui, ó. Vou cortar a linha, galera, ó. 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 Sai dela, vou sair dela. Sair. Ficar na contenção. Ai, cortaram, mano. Ai, me cortaram, tá vendo, ó. Boa, boa, boa. Relão, hein, galera. Caramba, esse cara também não tá dando boiada não, hein? Deixa eu ir pra canja aqui, galera. Vamos mandar daqui. Olha a minha pretinha, hein, galera, ó. Ih, foguete, mano. Ah, já esqueceu da gente. Demoninho, o cara esquece da gente, vai pros facinhos. Olha. E aí, quebrando. E aí, mano, tá bem hoje, acabou todas, mano. Acabou todas, cara. Vou dar no meio, vou dar no meio, vou dar no meio dela, no meio. Já tá no meio, não tem, primo. Desculpa aí, mano. É nóis. Vou dar no meio dela, no meio. No meio, que eu sou ruim. Tô no meio dela lá. Ó. Você é louco, gordinho. É muito inteligente soltando pipa. Vixe. Vou passar naquelas duas, hein, galera. Nossa! Eita. Nossa, galera! A verdinha nem me viu. É muito poder. É chepa show, é isso, chicoteiro? Ó a verdinha, ó. Olha, vira, caramba. Não, não vai escapar, não. Eita, pomba. Deixa ela voltar pra cá, chicoteiro. Já era, voltou. Voltou, galera. Pega aí pra um lado e vai pro outro. Já era. Tá morto. Agora ele tá morto. Ah, é porque cai nessa. Até o final. Olha lá, vamos ver se ele vai junto, ó. Já caí, chicoteiro. Caí pra essa subindo aqui, nem vi. Já peguei ela, já peguei. Vou pegar. Não corta peixe do meu amigo, não. Aí sim, vamos ver o chicoteiro, ó. Ixi, já era. Corta aquele piba, chicoteiro, me deu trabalho. Eu vou pro lado, ele foge. Ixi, agora tá facinho, gostosinho. Tenteio? Ih. Quando muito fácil assim, mano. Não, fala sério. Muito fácil é foda, chicoteiro, não é? Fácil é foda, mano. As mais fáceis você vai com mais sede ao pote. Não sei que não ficar no quarto vai embora. Oi. Ah, Olha lá, vamos pra outra, vamos pra outra. A verde na mão, eu fiz só com a linha. Só na carretilhada? Carretilhada. Ah, vixe. Animal. Você viu o tenteio cobrinha que eu dei ali na outra? Eita! Pegou certinho.
galera, murchinha aqui, ó. Ó, os caras querendo pegar. Qual que é a sua? De que essa verde? É de... Ah, essa verde é sua, né? E aí, Henrique, eu tô te vendo, viu? Ó. Avalanche pipa sempre. Eu quero ver o chicoteiro do Hello, mano. Ah. Eu Eita, ó o palavrão, palavrão. Ih, parei pela linha. Oi! Ah! Ixi, passei por baixo. Passei por baixo da vermelha. Aqui, ó. Você cortou, rapaz, é meu amigo. Ai, burro! Olha. Olha lá. Sai daí que eu vou passar nela. Já caiu. Nossa, passou uma zuncana aqui. Vai não, tu vai tirar, vai não. Ah! Ah! Aí, ó o vermelho. Ixi. A minha vermelha lá. Passei por baixo, chicoteiro. Isso que já tá vindo de lado. Essa branca aí, deixa ela comigo, chicoteiro. Vai, que nem lá embaixo, hein? Mas ela já inverteu tudo. Peguei. Peguei. Eita porra. Ô, solta a linha, grande. Parei lá embaixo, hein. Caralho, ficou chumbada a minha linha lá embaixo. Ô, Ricardo, já virei, hein? Já virei. Ó, pronto, tô morrendo. Morreu. Vai pra cima. É zica mesmo, hein? Calma. Ó o Pipinha, morreu, tava morto. Foi com já a branquinha. Vixe, mano. Cortou. Amarela, larga tudo. Trancão. Ei! Ó o verdinho, parou. Calma, já era. Passa. Parei. Vixe. Arruma lá. Vai nesse bigode que tá encerrando agora. Ah, moleque. A chicoteiro passa por baixo. Azulzinha, já era, tá morta. Foi com Jesus e não sabe. Foi com Jesus. Ah! Ainda grudou, inverte na nele. Inverte na linha pra acabar com isso. Ah, escapou, hein? Olha o mandado aí. Olha a amarela. Largadinha na cara. Deixou o cara sobreviver. Olha, o meu tá lá ainda, ó.